Fala galera, tudo bem? Dê o seu like, se inscreva no canal. Mas antes de mais nada, roda a vinheta. Fala galera, hoje eu vou mostrar só as minhas mãos. Essa mãozinha um pouquinho suja. Eu tava fazendo aqui uma slime aqui agora. Essa slime ficou um pouquinho dura, que eu coloquei um pouquinho muito de creme de barbear. Aí ela ficou um pouquinho dura, ó. Mas a gente vai fazer outra. Ó, o que você vai precisar para fazer essa slime? Um recipiente, alguma coisa para mexer. Olha, você vai precisar de cola. É uma slime fluff. Cola. Você vai precisar de shampoo. Pode ser qualquer tipo de shampoo. Esse meu shampoo tá acabando, por isso que tá um pouquinho assim. Ó, você vai precisar de espuma de barbear e o seu ativador, que no caso meu é água boricada e bicarbonato de sódio mesmo, que é mais fácil de conseguir, porque aqui a gente não acha bórax. Ó, então vamos começar aqui colocando a cola. Bastante cola, mais ou menos um fundo assim de cola. Ó, aí a gente vai colocar aqui agora o shampoo, ó. Eu gosto de slime com bastante shampoo, ó. Então eu vou colocar bastante shampoo. Eu gosto de colocar tudo primeiro pra depois mexer. Essa slime vai ser uma base. Ó, eu não vou colocar muito espuma de barbear, ó. Vou colocar um pouquinho assim, ó. Colocar mais um pouquinho aqui, ó. Pra não ficar muito dura. E agora nós vamos mexer aqui. Vai ser uma base, por isso que eu não vou colocar cor. Eu não vou colocar cor. Olha, tá bem cremosa. Eu gosto de slime mais cremosinho assim, ó. Vou colocar mais um pouquinho de espuma de barbear, né? Porque é uma fluff. Chacoalhar bem. Eu vou colocar mais shampoo, porque, gente, eu gosto mais de slime com shampoo do que com espuma de barbear. Ai, meu shampoo acabou, vou ter que colocar outro. Acho que eu coloquei tudo já daquela hora, então não precisa não. Vamos mexer aqui, ó. Ó, tá bem cremosa, bem do jeitinho que eu gosto. Aí agora a gente vai colocar aqui o ativador, ó. O meu fica aqui na garrafinha, então vamos colocar uma gotinha. Aqui, ó. Ó, colocar aqui, ó, mexer bem, ó. Tá já pegando ponto já, ó. Colocar aqui. Dessa vez caiu muito, né? Bom que já ativa mais rápido. Então vou mexer bem aqui, ó. E quando estiver quase no ponto, já mostro pra vocês mais, ó. Filma mais um pouquinho, a gente tá parecendo chantilly, ó. Bom, vou terminar aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês. A gente tava mexendo mais. Ó, como que tá ficando, ó. Tá bem cremosa. Ó. Bem cremosa mesmo, ó. Vou colocar mais um pouquinho aqui de ativador, ó. Aqui, ó, vou mexer bem, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, vou mexer bem. Olha como tá ficando, ó. Por isso que é sempre bom mexer bastante. Ó. Gente, eu tenho dois aqui, ó. Eu vou dar uma dica pra vocês rapidão. Esse creme de barbear, que é creme de barbear mesmo. E tem esse daqui que é espuma. Na minha opinião, esse daqui é melhor. Mas vocês podem usar do jeito que vocês quiserem, o que vocês quiserem. Ó, tá bem mais grudentinha, tá parecendo chantilly.
Caiu muito. Tomara que não fique dura. Mexer, ó. Que bem, ó. Olha aqui como que já tá começando a pegar o ponto, ó. Daqui a pouco eu já vou mexer com a mão, ó. Limpar minha mão aqui no paninho. Ó. Daqui a pouco já dá pra mexer com a mão, ó. Eu acho que já dá pra mexer com a mão, ó. Aí agora, se eu quiser pausar pra vocês, não vai ter como. Só se eu fizer isso aqui, ó. Com a mão suja, né? Mexer aqui ainda com a colher. Porque essa daqui, ó, tá meio grudentinha ainda. Mas outro espaço que ainda tá molezinha. Ó como que tá ficando, ó. Com a mão aqui, porque senão fica ruim pra mexer. Ai, olha que legal, gente. Grudou tudo da parede, né, menina? Mamãe, quando você ver esse vídeo, por favor, não me xingue. Pai, que pintou a parede esses dias. Não, né? Ele pinta todo ano, porque todo ano eu grudo slime e faço essas burrices, né? Me desculpe. Olha. Tá grudando tudo. Ai, que delícia, gente. É muito gostoso de mexer. Grudando assim. Ai, eu acho gostoso, ó. Ó. Ai, olha que satisfatório. Ai, meu Deus, olha o que aconteceu com a minha mão. Como fazer pra colocar ativador? Ó, limpar a mão assim, ó. Olha, essa aqui tá um pouquinho limpa e a gente faz assim mesmo. Ativador. Ah, caiu muito ativador, Jesus amado. Caiu muito ativador. Olha, a meira. Tá muito gostosa, gente. Muito gostosa mesmo. E vocês sabem, eu vou deixar aqui um desafio pra vocês. Como fazer gloss slime. Ó, flip slime, ó. Vamos fazer a gloss slime. Ai, meu Deus, tá gritando. Tem como fazer flip slime, ó. Como fazer gloss slime. Sem óleo de bebê. Deixar aqui, ó. Sem óleo. Vocês sabem fazer? Se vocês não souberem e quiserem que eu faça uma gloss slime sem óleo de bebê, pode falar que eu vou fazer pra vocês uma gloss slime sem óleo de bebê, que fica muito boa. Eu já testei e fica perfeita. E fica muito gloss. Gente, tá muito fluffy essa base, olha. A base mesmo. Olha a minha mão, como que tá. Ó. Tudo bom, garotinho? Você não sabe que tem uma pessoa gravando. Gente, eu vou ter que pausar, porque se eu for ter que depender dessa pessoa, né? Pra vocês escutarem meus ASMR. Ó. Tá muito boa. Tá doido? Eu vou parar aqui rapidão. Olha, parou. Eu tava mexendo na slime aqui, ó. A gente vai mexendo pra tirar esses gominhos. Olha a diferença com creme de barbear, ó. Essa aqui é feita com esse aqui, ó. Com creme de barbear. E a feita com espuma. E aquela ali nem ativador foi, o próprio
já ativou ela. Deixe aqui nos comentários tipo de slimes que vocês querem que eu faça, que eu vou fazer. Ó, agora eu vou mostrar ela pra vocês. Como que ficou, ó. Olha. Vou mostrar um clique, ó. Ó, o clique. Agora eu vou mostrar pra vocês o Bubble Box. Ó. Ó, tá aqui, ó. Ai, Deus. Eu limpei um pouquinho o potinho que tá cheio, ó. Tô limpando aqui o potinho, a colher. Aqui, ó. Gente, hoje vai sair 2 ou um vídeo. Hoje vai sair esse vídeo aqui sim, olha, esse daqui, olha, claro que vai sair hoje, ó. Mas antes desse vídeo, vai sair o vídeo que... Não, amanhã ou hoje ainda mais tarde, vai sair o vídeo de uma slime transparente, com cola transparente. Hoje ou amanhã, porque eu comprei um tubinho de cola transparente, que eu gastei quase ele todo, mas ainda tem um restinho, ainda tem pouco, né, porque eu prefiro cola branca. Eu acho que a consistência fica melhor, mas aí eu comprei pra gravar o vídeo pra vocês, de como pessoa que é ansiosa, né. Que eu queria gravar um vídeo pra vocês de slime mista, que eu vou misturar cola branca mais cola transparente, pra me ver como que fica a consistência. Olha, os gominhos delas já saiu, ó. Muito boa. E ela não tá dura, ó. Tá, ai Deus, tá brilhando muito. Ó. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau. Ah, e se vocês quiserem ver a receita todinha no passo a passo, todos os ingredientes que eu usei tá aqui do meu lado. Olha, esses ingredientes foram todos que eu usei. E o tanto de cola que você colocar vai ser o tamanho da sua slime. Um super beijo e tchau!